Fala, minha galera! Aqui quem fala é o Pelezinho. Tô passando aqui pra mandar um abração pro meu patrão Ranieri Design, meu patrão Carlão Costa da Bus Top Show e o meu patrão Dawan Ferreira Divulgações. Tamo junto, galera! Abraço do Pelezinho, chama! Eita porra, Zinha! Esquecer, só que agora diz que abrir, o nosso amor chegou ao fim. Ou não, eu não consigo acreditar.